Uy, esta arma cortijosa y azul es basto de la esa mierda. Si no tiene estilo. Acho que não vai chegar. Não vai chegar nesse jogo. Palhaço. Palhaço. Fire. Fire. É o caralho também! Por que não tem vindo uma banda aqui, ó? Porra! É o que então? O que? Nós estamos vivos, puta! Aconteceu merda! Vem como você não manda bem, mano! Porque esse tava a esperar mesmo só pra pedir mortalha, porra. Ua, ua. Cash ball. Muita grana. Não vou apanhar arma nenhuma, só parece o Ivan levar borno. Uia, uia. Oh, eu tava esperando que você desse o dinheiro. Tá, se olhar, bué, depois os dois estão largados já na mesma mulher. Eita! É o Ivan, vai matar alguém. Vou usar aquilo, vou usar aquilo. Tá na hora, me matarei, compra o UAV, compra o UAV. Não tem dinheiro, eu tenho. Dá dinheiro. Chamaram pra quê? Comprar o UAV. Aqui não tem pessoas perto, eu sei. Ui, mete. Ui, vamos guardar só. Temos que buscar pessoas, tá aí. Não tem na aeroporto. Não. Tem aqui então. Ei, na supertação no aeroporto. Ah. Palhaço. Vamos comprar já outras UAV, não? Ah, oh, tá bom então. Compre. Bora comprar. Passam rápido, deixa que vão sair da estrada daqui a pouco. Já saíram, mano. Oh, mas que é isso que falou? Vamos comprar e vi continuar com boi de dinheiro, não tá nada. Pra ver, velho. Cara, já não foi o jogo. É porque eu fui apanhar dinheiro que eu. Ah, tem dois. Ei, tava aqui. Vai embora. Não vai mais comprar, Wii, depois. Já tem. Não, nem tá com mano. Até podemos comprar o segundo loadout, mas. Não vale a pena, vamos esperar. Super Tori, me deixa uma Super Tori. Ai, capitão. Velocidade nas rodas, meu bem. O gajo se repetiu o repetiu bom nesse álbum. Puta do susto, mano. Porra. Susto onde? Aí mesmo. Porra, isso é Tá do susto. Tem 2 metros aqui e 4 McDonald's. Um tá aqui. Sai, moleque. Tá, meteog.
Do lag. Porra, mano. Eu matei 3 Whis. 3 Whis, matei 3 Whis sozinho. Bomba, eu tô bem longe da bomba, a bomba me matou. Touchdown, não? Não tá parecendo nada. Ui, tô bem longe da bomba, a bomba me matou. Pô, vocês nem... Yeah, pô, meti 3 Whis down sozinho. O teu Whis... Pô, merda, que me esqueci, viu? Ó, calma aí, ó. Aí agora, já tá no double kill. Aham, tô nessa vida de rockstar. Escobar. Uma rachadura. Nunca vão achar. Vamos dar o tiro. Tem que fazer isso aqui. Aonde? Aqui comigo. Não tenho. Tô aqui, tô aqui. Sobe, palhaço. São quantos? Ah, mas tem um. Deve ser um aqui. Tá crack um, tá embaixo. Não tem um arma, Júnior. Dois, mano, dois. Ah, encontrei uma agora. Eles estão onde? Onde é que vocês marcaram? Onde nós estamos, Wii. Marking waypoint court. Ele. Ele vai meter um. Vai reviver os amigos dele. Sente. Aí em cima, rápido. Não tá? Ei, jogo, jogo! Bora, Junior, carrega! Foga, Wii, tá ali da coronhada, coisa, falhou tudo. O Wii tava bem perto de mim. Tava quase, tava quase. Minha bala, acabaram. E aí eu ia matar todos. Eita, uou. O que interessa é que o Junior matou. E pode me reviver. E a ti também. Até isso, não dinheiro. Tá, bitch, fuck me no verá. Acho que ainda fiquei com a kill. Yeah. Claro. Nada, não te deram. Eu tô com aqui. Oh, eu tô com 3, mano. Eu tô com duas. Não mate... Eu só matei um na gulag. E eu só matei um na gulag. Ah, tô nessa vida de rockstar. Sono. Eu gosto. Oh, calma, não vamos me fechar, diga. Não consigo apanhar uma arma. O segundo loadout ainda não caiu, né? Primeiro ainda não caiu. Palhaço! Me irritou muito. Tá me dá raiva até agora. O quê? Morreu! Tá me irritando, boé. Não sei porquê, né? American Dragon. Único boneco com jante. American Dragon. American Dragon é boneco. Esse boneco mesmo ouvi bem, mano. Porra, não conheço o bolo, já ouvi aqui. Canta boneco. Eu ia ter que se esconder pra não saberem que era ele. Ai, mano. Dreno. Mas a boa dele que tinha que se esconder porque a dama era do Wii que tava a combater. Era bandida. Drena grande. Esses vão se descobrir que são eles. Já viram que a boa de boneco que tem essa porcaria toda? Ele vai ter esse, mano. Ele vai fui a boa. Os filmes têm mais que um boneco. Ah? Yuri, vê a Ladybug? Ladybug? Cuiabué, mano, che! Meu Deus do céu. Da hora falar de Ladybug. Por pisangular no meu chapéu de coisa. Eu vou morrer, Bruno. Uou. Eu vou morrer.
Mas tá aqui acampar dois loadouts, mano. Eu tô bem dois. Opa, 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 opa. Opa. Podemos começar a disparar, mas não vamos, porque ele tá aí lá pra baixo. Vamos esperar. É, minha mão, é dentro, é dentro. É, tá ali, outro. Tá down já, ele finalizem se puderem. I will. Então, eu sabia que eu queria atacar esse irmão, sabia que eu queria atacar esse irmão. Fucking new it. Os outros na casa. Eu disparo, não sei da onde. Escapei, morreu muito. Boa. Esse veio da onde, meu Deus? Quem me salvou? Foi eu. Oh, esse veio da onde, mano? Mano, estou a encostar. No cubico. Já matamos três, não? Tá dando aí dentro, tá dando aí dentro. Maybe yes, maybe no. Se matou. Ó. Oh? Onde é que eu tô treinando? Bomba, aquele já é levado a cabeça. Mas ele tava down, mano. Acho que tem mais. Aqui dentro não tem mais ninguém. Vamos ficar numa casa. Acho que é lá em cima que tá. Ué. Ui, tô habitado com a trigger, mexer, tô, quero mexer o dedo com aquilo. Aquilo não tá mexendo nada. Me dá um tiro de trás. Da esquerda da casa mesmo. Então? Acho que é da casa, não tenho minha certeza, mas pra essa direção. Onde é que tá onde dá tiro então? Tá ali, tá ali. Foga, aquilo cuia, fogo. Tô a vir, continua, eu tô a vir, tô aí pra até quase. Continua a dar tiro de lança. Ei! Porra! Continue. Ah, oh, mano, mentira, juro. Isso é mentira. Oh, oh, dois, mano. Acho que a mira dele não tem coisa. Não tem scope. Não, não tem scope. Nada, mano. Eu tava apontando onde ele tava. Eu vi ele se esconder lá. Eu tava apontando lá. Acho que a mira dele não tem scope, mano. Uh-huh. Não brilha. Ah, ele tem scope. Só que é do MW, mano. É do MW, é que é. Ali vem da MW também, né? Wait. Aí eu evito, toma. Eu tava vendo, mano, onde vi ela se esconder, eu tava apontando exatamente pra onde ele tava. Fica também, tá vendo coisa de uma. Ele nem viu, ui. Já comprei. Sei que, arma box ou shield? Mano. Fala essas duas coisas, né? Loadout ali. Esquerda. Ui, vamos só desistir dessa luta, é? Vamos nessa aí, nessa aqui. Vamos nessa. Ui, estão aqui na. Chamaram o loadout aí. Tem o Ui lá em cima, porra. Não gosto de lutar aí. Dois, é porra aí, me matam sempre. Bem aberto lá atrás. Puxa, bicho. Mas hoje vamos ganhar. Olha. Calma, daí de cima. Vem um daqui. Quem é que partiu o vídeo pra chamar a atenção? Meu Deus. Tá lá em cima mesmo. Sim, tá lá em cima. Só tô vendo um já. São mais. É só o Wii, desse dentro da ventada só gosto. Demora logo. Ah, boa sorte aí. Aquilo que já vai levar. Tu vai morrer. Tá a se salvar? Mataram, ok. Falta um, não sei onde é que tá. Máscara. Ui, só agora quando tô a matar coisa, pessoa. E sei que tá a se salvar. Eu mesmo paro pra ver qual é o Wii que está a salvar. Se vai morrer primeiro. É se vai morrer primeiro, mano. Não posso ser mais burro. Vi qual era o Wii que tava a salvar. Eu tava vendo essa caixa de longe, mano. Então já ia soltar. Tem que matar o que tá mais perto de te matar. Palhaço? Tem razão. Palhaço? Aí a frente aqui, pô, aí agora.
compra la UF, UF, compra UF. Ah, UF que no te ando de cuenta. Dejen caer a... Oh, larga. Vamos a tirar un daza ahí, che. Ah, falta 6, falta mío, falta mío. Zafaron esa loja. Bora, bora, zafaron esa loja. Nosotros marcamos. No, no me está cora, no me está cora, fame un cucha más. Yo marqué sin querer, no quería apertar los loja, eso aperté. Ahora por favor. Están las loja, vamos re. Ey, Wintro aquí, Wintro en un cubico, Wintro aquí en un cubico. Oh, tá no ar. Oh, go. Tá no ar, tá no ar. Um tá na farmácia. Vamos lá nesse. Farmácia, você é banco. Farmácia, aí, banco. Vai tudo mesmo. Tirei shield. Tirei shield weak, tá em cima. Atirei com bastante. Ativou? Tá um dois. Um down, outro faltou aí embaixo. Perry, direita, esquerda. No Perry. Aqui é flat. Waypoint mark. Pega a porta, tá na porta. Marca waypoint mark. Pronto. Resolvido. Palhaço. Palhaço. Não foi teamwork. Ei, sniper, sniper. Sniper, sniper. Não vamos lutar com a Swish. É. Che, ui, a Swish tá bem posicionada. Vai, vai, vai pra esse lado. Já passa pra esse lado. Se cobrou. Nenhum da Swish tinha combo. Nossa. Deixa eu ir lá. Me entendo. Vamos ali, aqui. Tô vendo a correr. Tá atravessar? Boa. Yeah, tá atravessar. Boa. Espera eles virem, pra eles matarem. Ui, cuidado, atrás de ponte, ui. Olha, tá. Como é que tá andando à toa? Calma, ninguém dá tiro. A vontade deles vai bazar. Ui, atrás vai vir boi de ui. Tá na montanha. Um tá na montanha. Tem 4 Wii, tem 5 Wii, são duas equipas, acho. Acho que não devíamos escolher essa luta, mas se eles começarem a vir pra aqui, vamos bater, vamos mexer. Eu só sei se eles virem, Wii. Estamos só a controlar se eles estão a vir. Eu ainda tenho o UAV. Eles vão ter que vir, mas não vamos só esperar esse Wii, eles vão morrer muito a atravessar. Me deram à esquerda. Estou na trave. No outro prédio, no prédio grande. Eu vou subir aí. Aquele no... prédio com escadas, desse lado, tipo, lado. Ah, não sei explicar. Filho da puta, me fazer gastar mesmo só shield. Aqui, nesse prédio, onde tem o King. Pô, rapaz, eu só vou te devolver aquele de sniper que deixa aqui. Não tá vendo. Ele não tá aparecendo mais. O Wii desapareceu, mano. Ele tava embaixo ou em cima? Tava em cima. Eu fui um flash, mas não vi se foi nesse prédio aqui. Ou se foi nessa. É, ué, de trás. De trás. Aqui. Aí. Não sei se eles estão onde, mas tá de trás. Ui, vou meter o ar. Mete. Oh, já estão doce. Temos que entrar também na zona. Ui, vamos entrar na zona, não vamos escolher essa luta. Vamos dar tiro de sniper. Ué, pô, vocês estão acertados. Ui, quando fazes de trás, era onde? Marcaste mal. É a mesma, olha, no, na direção daquele nome do Vivé Amigo. Pá, tá dar tiro de sniper ainda aqui, porra. Vai correr sozinho, vai ficar mais fácil pra ele te dar tiro. Não, eu tava vendo o coisa do Weed Sniper a me apontar por isso. Você vai lá? É um pouco atrasado. Palhaço. Tô no vadoço, mano. Eu acho que eu vou falar esse nome toda hora. Palhaço. Vai ser duro, mano. Você quer mais de lupa e o caralho? Só não, para apanhar. Uma correr, não tá mais fazendo nada. Uma correr. Vai dar combo, pelo menos isso.
Oh, só não gosto, não gosto, não curto. Ali, não curto, não curto. Vai atravessar isso, né? Vamos botar em cima. Handwork muito grande. E tem pessoas aqui? Tô vindo, tô vindo. Vai essa direção? Aponta, seu chavão. Não conseguiste marcar bem, Wii. Não consigo, não consigo. Hostile vehicle, spotted. Não conseguiste marcar bem. Down. Storm, filha da puta. Storm, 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 mano. Storm. Aqui em cima também, acho que tem. Mano, o Wick tava aqui atrás, me mataram no bingo roxo. Sniper, lá ao fundo. Onde não tá o aqui, aqui em cima, mano. Aqui, acho eu. Oh, o gajo. O gajo ainda tá aqui. Eu perguntei, ninguém me responde. Também é culpa com minha. Oh, não sabemos. Oh, ele não perdeu um bilhetezinho matado, não. Aqui no verde tem uma pessoa, não sei se é aqui em cima ou é embaixo, mano. Atrás da grua tem pessoas. Down, um tá down. Como você viu aí? Aqui também. Down. Vamos, vamos, vamos. Temos que ir, Junior. Okay. Um tá down, vamos aproveitar. Ah, tá um daqui de sniper, tá. E finalizei? Eu não sei. Tá, se salvar aí, finalizaste como? Finalizei o. Tem mais dois aí, atenção. Acho eu. Tá down. Tem outro aí. Aonde? Tem mais, boa. Tem mais aí, tem mais, tem mais. No meio do estádio. Tá em cima, tá no ar. Tá no ar, tá, tá caindo, acho. A minha bike. Se a minha Bullfrog tivesse silenciador, meu Deus. Tá no ar ainda. Yeah. Olha o Fred que me disparando, cuidado. Cuidado. Não vou gastar bala com essa. Não sei qual foi. Não. Ah, foi esse aí da frente, mano. Esse aí, foi esse aí. Nós estamos bem aberto aqui. Hã? Nós já temos gol, Sui. Não sei, acho que não. Acho que não. Não, não sei. Então vamos para então. Calma, mano, calma, calma. Lá na frente é sniper, fica atento só. Tem pessoas aqui. Estão a entrada aí. Eles vão estar aqui. 42 metros aqui. 22. Estou aí contigo, estou a ajudar. Vai, vai. Ué, aqui tá andando, tiro no topo. Nossa. Aqui. Um down. Nossa. Bora, equipa. Lhe tirei toda a vida, você foi. Ué, aqui onde eu tava, tinha a pessoa. Acho que é aí em cima, ok. Tá onde? Aqui. Boa. Tem mais uma pessoa aí à esquerda, diga. Aonde? Aí à frente, em frente mesmo. O gajo virou. Yeah, ele via passar. Yeah. Aonde, aonde, Wii? Eu não sei, Wii. Eu não tô no jogo, tô indicando, diga. Oh, vira fogo. Aí à frente, eu não marquei, né? Oh. Lá no fundo. Faz onde foi? Não. Ah, oh, tá de tiro atrás, tá de tiro atrás. Xiii! Vocês estão onde? Eu não marquei, tem pessoas. Tem que ver, tem pessoas. Ah, se salvar, eles vão ter que sair de lá. Vocês estão onde? Tem que ver, tem que ver. Eu já marquei. Tem que ver, tá longe. É, deixa eu esperar pra nós. Tem que ver. Oh, sniper, foda-se. Tem que ter uma merda pra chegar, brincadeira. Eles vão sair. Tá sair agora. Também. Palhaço. Não. Gostam muito de brincar de sniper, não gostam de receber. Troca, né? troca, acaba, né? Ele recebe o sniper de volta. Eu não vou Marquei. Tem mais, boa. Meu Deus. Eu preciso de bala de ar. Ui, tô em ponto. Vamos, vai, entra aqui. Ui, pinga azul, acho que tem pessoa. Calma aí. Sim, eu tô pessoal, entra aqui. Calma aí. Acho que eu.
Ya se lo puedo. No, da que fe, que fe. Nada. Quiere shoot, Lasciamolo, lasciamolo. Wait, sobe, nigga. Sobe, no? No, no, meu, não fica muito longe, não sei. Vou lá tentar. Não, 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 wait. Já te expliquei, Bidu, você quando tá a correr, vão te matar. Tirei, tirei, chute, não? Daqui um dá um. Matei. Boa. Falta só um. Só falta um, já. E o gajo está à direita, eu fui lá de propósito. Está depois do contentor onde o Junior está. O Bidu está. O quê? O gajo está à frente do onde o Bidu está. Quem? Aí? Esquece. Não sei, esquece. Tem um, tá aqui, tá aqui. Bolo, ganhamos o jogo. Bolo. Não. Deve ter sido revive. Porra, dois jogos seguidos. Joguei muito aqui nesse final, mano. Dois jogos seguidos. Dois fucking games seguidos. Tamo a jogar. Ai. Viste como eu tava limpando tudo. Joguei muito nesse final, mano. Palhaço, pepino. Ué, vamos falar no jogo, vamos investigar. Vamos investigar. Ele já não vai ouvir, acho. Dá pra ouvir essa coisa. Já saíram, deve ter outra história. Ué, vou pra meter. Podres da p. Ninguém tá aqui. Lame ass niggas. Weak ass niggas. Weak ass niggas. Weak ass niggas. Tá tirou três shields, todos saíram. Matei, hein? Junior tava quase a passar o recorde que nós batemos. Quanto é que é? 15, né? Yeah. Porra. Mas diga, bateu o recorde. Ah, não bateu, não. Você matou 15 também, mano. Olha o damage. Fizeste também 15? Yeah. Cheio, caralho. Eu não vi, não aceito. Isso é mais. Ninguém tá passando de 15. Acho que não deixa sair, mano. Tá trancado. Oh, tem que esperar, nós ganhamos. Palhaço! 32 pontos. Quando nós estamos batendo 36, né?